Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, hoje é dia de manutenção aqui em casa, aquela limpeza, aquele dia a dia gostoso, né? E corrido também. Convido vocês a assistir esse vídeo, tá? Espero que gostem. Peço muito que vocês se inscrevam aqui no canal para ajudar o canal a crescer e que deixem o like aqui no vídeo, avaliem esse vídeo para que o YouTube recomende para outras pessoas e outras pessoas também assistam e conheçam a gente, tá bom? Eu espero muito mesmo que vocês gostem, que motivem vocês a cuidar do lar de vocês, cuidar com amor, abençoar o lar de vocês, tá? Para que ele seja um lugar bem iluminado, que vocês amem ficar. E no vídeo de hoje vai ter a manutenção. Vai ter limpeza da área externa, vai ter o cuidando das plantinhas. Então, espero muito que vocês gostem. Vou deixar meu Instagram passando aqui também, porque lá é em tempo real. E vamos pro vídeo. Passar um paninho aqui, gente, no chão, manutençãozinha. Hoje já é outro dia, né, do vídeo. Ontem eu fiz uma faxina, assim, limpei bem o chão, só não consegui mostrar pra vocês. Aí hoje eu passei o aspirador e agora o paninho, que é o que eu faço todos os dias quando não é o dia de esfregar o chão, né? Aqui eu tô usando detergente de coco, álcool e água. E aqui estamos assim, um bebezinho irritado, que já limpei, ó, vocês viram aí, né? Aqui temos um bebezinho irritado, porque ele estava dormindo, o cachorro latiu, gente, acordou ele, então ele não tá conseguindo dormir de novo, ó. Que foi? Tá calor, um dia chove e faz frio, outro dia dá sol e fica quente. Quem entende, né, Gael? Quem entende? Tá com sono. Por aqui estamos assim, gente. Regrinha da Vanessa, né? Lavou, secou, guardou. Isso ajuda muito minha paz mental. Eu não ter aquela louça assim na pia secando. Mas também não é sempre, né, gente? Vamos ser sinceros. E aqui eu tenho uns paninhos de louça. Meu esfregãozinho de pia de molho. Água quente, Vanish. E se não tiver Vanish, vai bicarbonato, vai detergente. Hoje tá com água quente e Vanish. Daqui a pouco eu vou colocar bater. Coisinhas para guardar lá no alto. E aí, gente, agora é hora de tomar um chimarrãozinho, se acalmar. A casa tá em ordem, cheirosinha, limpinha. E aí, como vocês estão? Me deixa aqui nos comentários, depois que vocês limpam a casa, o que que vocês gostam de fazer? Tomar um chimarrão, assistir uma Netflix, comer um lanchinho, tirar uma soneca? Como é que é aí na casa de vocês? Gente do céu, acho que eu nem apareci muito nesse vídeo porque hoje foi um dia corrido. Acontece sempre isso, mas o importante é que a casa tá ok. Vocês viram aí que fazendo algumas coisinhas. Na verdade, eu gravei esse vídeo em 2 dias. O primeiro dia eu fiz uma faxina, mas não consegui mostrar muito. Foquei mais em mostrar o banheiro pra vocês. E hoje eu organizei a casa e fiz a manutenção, que é o que eu faço todos os dias. Um dia eu tiro pra limpar o chão com mais, tipo assim, mais grosso, esfregar o banheiro. O banheiro, às vezes, eu esfrego 2 vezes na semana ou uma vez, depende da situação. E aí, hoje eu fiz a manutenção, que foi passar aspirador, passar um pano em toda a casa, colocar as coisas no lugar, cozinhar a mesma coisa de sempre, todos os dias. E vou cuidar das minhas plantinhas também. Então, ó, estamos com a casa em ordem. Não sei se vai focar lá. Ó, tudo limpinho, sofazinho. Limpei o meu tapete, né? Vocês viram. Fiz uma misturinha e esfreguei ele, porque ontem tava chovendo, então não tinha como lavar com mangueira. O tempo tem que estar tá bem quente para poder secar, né, gente? Senão não adianta. Aí lá também tá tudo assim. O marido ainda não guardou a caixa de som. E é isso aí, gente. Ó, meu quarto arrumadinho. Já botei tapete no chão. O banheirinho também tá ok. Vou dar flor agora. Vou dar água para as flores agora, gente. Aqui tem o meu pé de trepadeira primavera, bugonvília que fala, né? Não sei. Depende da região. Meu marido colocou, não era colocar aqui. Ele ganhou um pé de manjericão, mas não veio com raiz. Parece que a pessoa só quebrou e deu. Não sei se vai vingar, mas eu falei para ele plantar nesse vaso aqui, ó. E ele na pressa colocou aqui. E depois eu vou replantar ele aqui. Olha, ele tava cheio de folhas, das flores, né? Rosas, ó. Aí agora caiu tudo.
Eu não sei por quê. Mas ele tá bem ainda, continua. Olha só quantos galhos novos. Olha. Olha aqui, ó. Aqui ainda tem... Ah, caiu a folhinha. Vamos ver se vai voltar agora, né? O intuito é que ele suba, né? É uma trepadeira. Tem que ele suba nesse pau aqui. Aí aqui eu tenho essas aqui que eu não lembro o nome. E tenho essas aqui. Essas aqui, a minha avó me deu uma muda. Ela era bem pequenininha. Olha como ela tá grande já. Essa aqui eu ganhei do meu marido de namorados. Dinheiro e penca, né? Tá linda também. E essa aqui a gente comprou, acho que no mercado. Essa samambaia. Ai, gente, eu não dou sorte com essa samambaia assim, não. Às vezes ela tá bem verde, às vezes ela resseca. Deixem nos comentários se vocês têm alguma dica, ó. Ela até tá saindo aqui ramo novinho. Tô tentando cuidar dela. Já essa aqui que a minha avó me deu, ela é bem forte. Olha só como ela tá. Eu quero fazer tanta... Colocar tanta flor aqui em casa, fazer tanta coisa linda. Mas por enquanto, aqui na frente eu tenho essas. Essa aqui, né? Espada. Essa aqui é a espada de São Jorge, eu acho que é assim que fala, né? Pra nome eu não sou muito... Essa aqui é a melhor planta para as pessoas que não tem muito cuidado, muito conhecimento com planta, cuidar. Porque, meu Deus, é muito difícil ela morrer. Aí eu quero colocar uma samambaia, alguma coisa, uma planta verde aqui, ó. Mas antes a gente tem que pintar aqui, que tá bem feia a pintura, porque a gente fez essa reforma aqui, né? A gente cobriu com a... Cobriu a garagem, então a gente tem que pintar. Pra daí depois fazer, né? Eu quero colocar várias flores. Ai, gente, tô louca das flores. E aqui eu tenho meu Ora Pro Nobis. Olha só, acho que esse vaso tá pequeno pra ele. Tem que mudar. Mas ele adorou aqui, ele tava lá atrás, eu trouxe ele pra cá. Ele adorou. Ó, tinha até umas florzinhas. Agora parou de sair. Aqui na sala eu tenho esse lírio que minha mãe me deu. Nossa, quando a gente plantou ele aqui, a mudinha... Parecia que não ia vingar. E agora tá super lindão. Deixa nos comentários quem entende. Gente, isso aqui vai ser uma folha normal como essa? Ou vai ser a flor do lírio? Porque faz um tempo que ela tá assim já. E não abre. Tô apaixonada nele. Aqui na sala eu tenho o lírio. E tenho aquela lá, ó. A samambaia. Samambaia não. A jiboia. Essa aqui foi uma plantinha que eu fiz na água. E olha como ela tá lindona. Agora as plantinhas aqui de dentro. Tomar um banho. Olha a minha peperona, meu tamanhão que tá. Mãe. Olha quantas. Mãe. Quer virar pro papai que agora eu tô... Não, mas ele tá lá fora. Retornando. Olha o tamanho que ela tá. Linda, né? Olha quantas novas. Então. Aqui nós temos a filha dela, feita na água. Olha a raiz, gente. Aí logo eu vou passar essa aqui pra esse vaso aqui. Essas aqui são todas as mudas que eu fiz na água, como essa aqui. São todas filhas dela, minha matriz. Olha só. Aí vou plantar ela, essa aqui da água, vou colocar ela aqui. Aqui tem minha jiboia maravilhosa, que eu mostrei pra vocês agora lá da sala. Olha o tamanhão. Linda. Essa aqui é filha desta daqui. Olha só, gente. Essa aqui também tá grandona, ó. Eu vou dar um banho nelas hoje. Banho mesmo, se eu faço uma vez na semana. E eu tenho que comprar um borrifador pra borrifar água nas folhas, que ajuda muito a planta, né? E eu tenho mais uma da jiboia lá no meu banheiro, feita na água, que já tá com uma raiz grandinha. Quero trazer pra cá também. Então esse foi o vídeo, gente. Vou terminar aqui com as minhas plantinhas. Fazer um cafezinho pra gente. Espero que vocês gostem, tá? Deixem nos comentários o que vocês gostam dessas plantinhas, se vocês têm. Como é que vocês cuidam, tá bom? Olha só. Bebezinhas. Obrigada por assistir, tá, gente? Deus abençoe vocês.